Sempre que eu voltei ao Goiás, a receptividade, o carinho, a ligação muito próxima com toda a estrutura do clube foi um facilitador para a gente alcançar os objetivos. E agora, mais do que nunca, será também, novamente, eu tenho certeza de que esses fluidos positivos, essa presença das pessoas mais próxima dos jogadores, mais próxima do nosso trabalho, vai surtir o efeito como surtiu em outras épocas. Olha, realmente, eu fiquei um ano e meio fora, mas isso não quer dizer que eu fiquei fora do Goiás, fora do futebol brasileiro, porque hoje nós temos um facilitador muito grande de acompanhar tudo o que acontece em termos de futebol. E, naturalmente, eu tenho um peso de informações, eu tenho subsídios para iniciar o meu trabalho e fazer essa recuperação do Goiás, que sem sombra de dúvida é fundamental. Primeiro é tirar todo mundo da zona de conforto, como eu frisei, né? Naturalmente, eu vejo que lapidar o pensamento dessas pessoas é muito importante. Trabalhar taticamente é fundamental num momento como esse também. E o emocional, ele tem que ser elevado principalmente com cobranças, com confiança e, acima de tudo, com responsabilidade. O emocional é fundamental nesse momento, mas é um momento onde nós temos que guerrear um pouco mais, nós temos que doar um pouco mais. Foi a melhor notícia que eu tive a partir do momento que eu aqui cheguei. Estava de portões fechados, isso não podia ter acontecido. Aconteceu, mas eu tenho certeza que a torcida esmeraldina vai abraçar a equipe a partir desse jogo. Independente de tudo que aconteceu no passado recente, nós vamos ter o nosso torcedor. Naturalmente, nós estamos vivendo um momento dificílimo. E o momento difícil de uma equipe da grandeza como é o Goiás, também é necessário que todos abracem a causa. Nós temos que saber que o nosso torcedor sempre foi, ao seu natural, um participante muito importante dentro dos nossos objetivos alcançados. Eu estou retornando ao Goiás e sonhando em ver esse nosso torcedor motivado, entusiasmado e, acima de tudo, compreensível, num momento onde nós pedimos mesmo, que o nosso torcedor nos dê esse apoio. Torcedor esmeraldino, se quiser acompanhar tudo o que acontece no Verdão, inscreva-se na TV Goiás e assine o Premier.